Ele é bem, sempre. Bem né, ah, é. Suécia. Que torneio maravilhoso. Ali no fundo nós temos Joker fazendo speedrun de Kong Racing. Transmitindo. É, antes os caras estavam chamando pra jogar Pokémon Stadium lá atrás. É. Eu tava lá jogando com o Joker. A gente ganhou do Easy e do Drush. E nós temos aqui hoje presença de Juju. Voltando, Juju, que é uma das lendas do Brawl. Não conheço. Na época do Brawl, em 2008, nos primórdios, quando começou a galera a fazer... do Brawl tá surgindo era aí de volta, do, né? A era do Brawl tá retornando totalmente. O Shaud também tá aí. O Juju, o Kova voltou a jogar. O Kova, também. Verdade. O... Aí, ó, o Joker e Yang Link, mano. Nossa, inesperado. E vamos lá, então é Joker contra... Yang Link. Não, é Yang Link, claro. Yang Link. Não. Falei, não, é Link, não. Porque ele é o Link, mas ele é jovem. Dá um button check por enquanto. É, é possível que eles não tenham picado os personagens só pro button check também. Se deu conta. Mas, como a gente não sabe do que eles jogam... Não sei se eles iam fazer tanto assim. Porque também não tem double blind, não tem ninguém melhor. É. Teria por quê. É. Coisas de campeonato. Vários botão checkzinhos. Ah, é, dois torneios o dia inteiro. Cansado, também. Cara. Aí agora vamos dar uma cansadinha. Obviamente. Enchi a minha carinha. E agora eu tô aqui, acorda cedo e volta pra rodar um torneio. Tem que fazer que nem o Yang Link aí, ó. Tomar um leitinho. Tem que tomar o quê? Leitinho. Tomar um leitinho. Eu tomei o leite hoje. Tomei o leite. Antes de sair de casa, eu tomei o leitinho. Tomei o Todd. Da força. Ah, você é desse? Eu sou do Nescau. Facção do Nescau. Agora a gente vai ter uma briga aqui, entendeu? A gente vai ter uma separação. que pessoa em sã consciência toma Nescau nessa vida, meu? Se servir de consolo, eu também tomo Nesquik. Não, tudo bem. Nesquik é bom, mano. Se você aí fã do esporte, mural do entretenimento, você prefere Todd ou Nescau? Ou pode ser o raro caso do Nesquik. Ou Nesquik, exatamente. Se falar ovo maltine já vai ser banido da stream. Não, nem... Ixi, é na hora. Meu dedo já tá aqui no botão. Tem um bot aí que se você falar ovo maltine na stream, ele te banha automático. Então eu recomendo não tentarem. É. É um bot do McDonald's, inclusive. Pode? É, ó. Eu acho que é isso mesmo. Yang é isso Link mesmo, Joker. Então. Yang Link contra Joker. É uma matchup, eu acho que é bem balanceada. Bem balanceado, os dois bem rápidos. Os dois são rápidos, o Yang Ling consegue jogar o jogo de projétil bem até. Só que daí o Joker é o Joker. Jogando seus projetos, fazendo experiência. Yoshi, com First Blood aí. Começou dando um venenozinho, dois, né? Yoshi também, hein? Parando o pulo do Projel. Por enquanto 0%, fazendo a pressão. Opa, boomerang pra fé, é um bom combinho de dano do Yang Ling. Outro Ness ainda. Uma não, tentativa de up B ali. Belo parry do Yoshi. Mr. Parry! Temos parries então. Olha só que belo projeto do Yoshi. Por enquanto tudo igual aqui nessa primeira partida. Opa! Belo fazendo umas trickzinhas de bomba aí. O Leo joga muito bem. Eu já joguei com ele e tá preparado pra esse torneio, viu? Só que agora tem o... Arsene. E Yoshi tá fazendo um trabalho. E o Arsene é perigoso. Ele tá abusando bastante do side B, só que não é tão seguro assim, né? Então tem que tomar um cuidado. Olha só, o bom é que ele também tem refletor. Mas o Prolial parece que tá esperto. Opa, soltou o escudo no meio. Soltou pra morte e perdeu a senha. Isso aí vai custar caro. Ué, na conta do Yoshi. Sem punish. Não dá punish. Não tá tendo punish, mas tem parry. Esse garoto que é um garoto privilegiado, né? Opa, se dá um air aí batendo no bumerangue. Não tem nenhum lag, olha só. Cai com a flecha aí, cobrindo as plataformas. Né? Não, errou. Mas o down tilt pega. Cobriu bem ali. Ai, não deu o segundo hit. Eu tava confiante que ia acertar. Uma bombinha ali pra cobrir a... Fazer uma reação agora, tá tomando uma pressão imensa. Ah, o bom é que um back air aí nessa porcentagem. Pena que o Arsene saiu agora, mas... Mais difícil. Ele tem que fazer o drag down up air pra up smash, pra... Ah, bom counter, já pegou o Arsene de volta aí. Mas já tem 150%, hein? Opa, foi nerzinho fraco, down air, opa, não volta. Mas... A pressão continua pro Léo, mesmo com o Arsene lá, ele não tem medo, hein?
Tentativa de abusar do side de B aí ainda, mas eu acho que o Yoshi tem que mais ir pra kill aí, né? Finalizar aí. Opa, Becker finalizou a dele. Tá 3 estoques pra uma do Pro Leão. Opa, Becker. Tem que caçar uns Beckers aí. Tentar gimpar um pouco. Os players estudam por enquanto. Yoshi agora tenta colocar a cabeça no lugar, tenta conseguir. Opa. Um punish. Ah, não, ele entrou no golpe. É impossível dar punish nessa PB, é um negócio impressionante. Pelo menos já tem o Arsene agora. Acho que um dash attack perto da LED, um pé. É o primeiro estoque por enquanto, hein? Já tem 61% na última. Opa. Estoque. Bom grab aí. Ah, tentativa de counter. Refletor. Ah, esse downer do Joker com o Arsene também é bom. Comba com up smash. Né? Comba com up smash, comba com up air. É isso que ele tá tentando buscar. Ih, lá se foi mais um Arsene, hein? Dificuldade tremenda. Ah, tá difícil dele finalizar. Pra tirar esse stock já 80%. Opa! É, tá sofridinho aí. Não consegue finalizar. Mais um Arsene, será que ele vai conseguir tirar esse stock agora? Ele tem que 128% fazer a pressão, parar stock. De dar side B aí. Side B não vai matar nunca, não. Nossa, Pro Leão fazendo um trabalho espetacular. Pro Leão já passou a porcentagem do Yoshi, da dele, da primeira stock minha agora. Nossa, vai tirar. Opa, vai tirar, opa, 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 nossa, matou. Nossa senhora, 3 stocks aqui do Pro Leão. Tivemos que um partida pro nosso stock. Garoto janeiriano. Jogaram muito em volta do Joker do Yoshi. Não tomou nada. Ficou vivaço. Dominou totalmente, hein? Dominou a partida. Sim. Mostrando pra que veio. Sim. Ouso dizer que tem chance de sair pela Winners dessa bracket, pelo que apresentou aqui pra gente. Isso daqui é. Você sabe qual parte da bracket? A primeira, a primeira Pulse, partida da Pool. As primeiras partidas da Pool. E aí, temos que lembrar também que pode ter troca de personagem. Oi? Temos que lembrar que pode ter troca. Sim, então, ter troca. O Yoshi pode sair do Joker pra dar uma mudada aí. Ô, garotinho. Aí você brilha. Eu aceito. Use desodorante você também de casa. Importantíssimo em todos os torneios, antes e durante. Entendeu? Antes de sair de casa, durante o torneio, nunca se esqueça de desodorante. Produto excepcional. Ele evita você essencial de odores para a boa convivência na comunidade de Smash. Opa, Lylat! E manteve o Joker. Temos também. Lylat. Abemos Lylat. Aquela fase que ninguém gosta de jogar. Eu não sei se tem uma vantagem boa nessa fase pro Joker. O bom é que tem bastante plataforma pra fazer as coisas dele, que ele usa bastante plataforma. Isso, exatamente. Pode ser que ele quer usar aí o drag down pra up smash. Ele fazer combinho de up air subindo pela plataforma de uma pra outra também. Tem bastante plataforma pra usar disso aí, mas vamos lá. Mas na realidade, vai ter que trabalhar, um né? Aí pra conseguir começar a entrar os combos. No Pro Leão, opa! O Pro Leão dominando totalmente drag a down fair ali. Não pra... deixa o Yoshi respirar. Ele não fica lá de longe jogando, ele vai pra cima. Tá partindo pra cima mesmo. Mesmo com o Arsene. Sem medo de sair do shield. Dá um air quase. Foi bem em cima do Joker esse down. Então, o Yoshi não tem vulnerabilidade. Então, se o Pro Leão chegar lá pra bater nele, ele tem que largar da LED. Opa! Errou o tech ali. Né? Que isso? Falta de tech, mata pessoas. Não, e o... espírito do Pro Leão já sabendo ali que podia errar o tech, já pulou com o Nair antecipando. Foi rapidão. O Yoshi tá jogando muito Pro Leão, muito. O Yoshi tá tendo um problema pra pegar o Pro Leão aí. O Pro Leão tá se mexendo bem em volta dele. Olha só. Flechinhas, bumerangues. E não vai punir o UPB. Não tem punição nesse PB. Tem sim. Esquece. Por cima. Hã? Por cima. Atento muito, sempre erro. Opa. Não teve... Opa! Não teve Edguard, mas teve SD. Menos uma estoque pro nosso herói, Austin. Será que vai ser mais um 3 estoque? Mais um 3 estoque? Mais. Tá pintando, viu? Pro Leão tá trabalhando aí pra... Mas se fosse pra eu apostar...
Parece que sim, tá atrás. Olha isso. O cara fez uma escadinha de flecha, boomerang, flecha, flash. Nossa senhora. A porcentagem já tá quase. É, eu ia falar isso, aí, né? Commentator's Curse. É, Commentator's Curse. Famoso. Aí veio o Arsene pra mudar essa jogada. Mas ainda assim dá pra trabalhar. Opa, com belo, dash attack. O 3 estoque ainda. Por enquanto, se dá pra ver que ele tá mantendo um pouquinho mais de distância agora. Nossa, ele tá muito bem de novo. Lá se foi assim. Opa, é. Justo na hora que ele acerta o golpe. Sai de Bzinho ali na LED. Opa, ah, sem Yoshi. E já se foi a porcentagem. E a PBR off shield. Nossa! Opa, nerzinho. E não se volta. Outra não tem stocks. Pulo. Outro 3 foi isso, Proliel jogando muito aqui. Muito. Belo gimp aí.